Já pensou se você pudesse ajudar uma criancinha que está precisando se alimentar e não tem condições de comprar o seu alimento? Então assiste esse vídeo que você vai descobrir que você pode. Olá, amigos, tudo bom com vocês? Eu sou o Wellington Magalhães, você já deve conhecer, e hoje eu vim convidar você para participar de uma campanha para ajudar o Isaac. O Isaac é um garotinho de 2 anos e 7 meses, morador aqui de Chaval, que está precisando da sua ajuda. Ele foi diagnosticado com alergia à proteína do leite, ele não pode consumir nada que tenha leite e a sua família está precisando de ajuda para poder adquirir o leite que ele precisa tomar e também adquirir outras coisas como fralda e outros itens que ele precisa. A família dele não tem condições de estar adquirindo esse leite. Vou colocar aqui, ó, o leite é esse, é um leite que é bastante caro para a família comprar. O Isaac já está sendo inscrito no programa do governo que dá esse leite, mas só que isso vai demorar e ele não pode esperar. Ele tem que se alimentar. Veja que o laudo, a mãe dele mandou esse laudo aqui da médica e vocês podem ver que ele está precisando desse leite urgente. Então, a gente está aqui para pedir sua ajuda para ajudar o Isaac. Eu vou colocar aqui o Pix aqui na tela, já falei com a mãe dele, ela autorizou, a gente está recolhendo as doações. Se você quiser doar através do Pix, basta fazer a doação para esse número, não sei se vai ser o número, vai ser o e-mail, vou colocar aqui na tela o Pix. Então, basta você fazer a doação, identificar, coloca lá na mensagem que é para o Isaac, que eu vou estar destinando toda essa doação para mãe dele tá comprando o leite dele, tá certo? Então eu peço muito a sua ajuda. Se você não puder ajudar com o Pix, com a doação em dinheiro, ajuda compartilhando esse vídeo para a gente alcançar o máximo de pessoas possíveis. O Isaac precisa muito de você, viu? Vamos ajudar o Isaac.